evita o pior. Seria o primeiro gol da partida. Tentativa do Praia. Tem chance de novo. Gol! É do Praia Clube. O jogo tá pegado ali na lateral. Deixa eu ver. Chegada agora do Moarama na rede. Gol! Camisa número 13, capitão. Gingou, foi pra cima, recebeu, bateu pro gol. Não tiver coragem de jogar. Pois é, aí não adianta. Olha o Moarama recuperando essa bola. Léo Café tocou. Que presente! Boa chance o Moarama pra ficar na frente. Subiu inteiro o Moarama, na verdade, para forçar esse erro do Praia. Deu certo, mandou pro gol, Marquinhos. Agora eu quero ver. Ajeitou a batida pro gol, bateu no travessão, incrível. A chance do Thiago. Não consegui encaixar uma brecha aí não, viu, Índio? É, o Moarama muito bem na marcação, né? O Praia teve algumas oportunidades. Ó, oh, olha aí. Tá dentro! Gol! A equipe do Praia não vai correr esse risco de perder só se errar um passe, porque o Moarama não vai roubar essa bola. Olha o vacilo agora do Praia, o chute, defesaça incrível do Jean! Marquinhos. Levanta a cabeça, o passe incrível! Finalização ali no pé da trave, eu quero ver esse lance de novo, porque foi rápido.